Exercício pro repique, hein? Se liga, ó. Se ligou? Duas viradonas super fáceis pra você que está se introduzindo na roda de samba agora e tá aprendendo esse instrumento aqui tantã. Se liga, facinho, ó. Só isso, se liga como fica, ó. Um, dois, três e... Estudando as duas levadas de partido alto em 90 BPM. Já é? Se liga aí, ó. Estudem, estuda, estuda muito, na moral, estuda.